Olha aí, pessoal, que maravilha. Temos alface lisa, a crespa. Temos couve, rúcula, a chicória, cheiro verde, coentro, cebolinha, a salsinha, o manjericão. E olha aqui, pessoal, coisa mais linda aqui, olha. Olha aqui a beterraba, ó. Muito linda, olha que coisa mais linda, olha. Temos aqui. Que maravilha, pessoal. Nós vamos agora sair e entregar. Tudo isso aí é encomenda. Maravilha de Deus, pessoal. Tá muito lindo. Vamos sair agora para nós entregar. Se Deus quiser, vamos ver se dá certo. Eu vou tentar filmar as pessoas comprando. Que chuva linda, maravilhosa. Estamos aqui na horta. Olha aqui. E olha aqui, colhemos 12 pés de... 12 maços de couve. Olha a coisa mais linda aqui, olha. Olha aqui que maravilha. Aqueles que assistem o meu canal viram desde o início, né? A gente plantando e agora a gente colhendo. A gente, isso aqui tá tudo vendido. A gente vai entregar agora de tarde, né? De manhã cedo a gente saiu com o caminhão cheio, entregamos. Aqui tá a caixa, aqui tá onde a gente lava o alface. A gente lava todas as coisas, tá tudo organizadinho, aqui tá as caixas. E eu vou tentar mostrar para vocês a horta. Graças a Deus, olha a chuvinha aí, olha. Maravilha de Deus, né? E olha lá a horta. Coisa mais rica do mundo. Olha aqui, chuva. E olha lá, estamos colhendo já. E aqui, pessoal, a gente vai plantar semana que vem. Já está tudo preparado aqui. Vamos esticar o gotejo. E aí a gente vai começar a plantar. Olha aí a chuva. Olha aqui. Depois eu vou mostrar para vocês o alface, o coentro, que a gente vai colher. Pessoal, aqui é o Dora Anastácia. Olha aqui, pessoal, mais uma carga. Acabamos de colher fresquinho. Tá chovendo, pessoal. Aqui, ó, que carga maravilhosa. Temos rúcula, temos couve, temos alface crespa, temos a lisa, alface lisa, coentro e cheiro verde, pessoal. De primeira qualidade. Pessoal, maravilha de Deus, está chovendo aqui, olha. Aqui na minha cidade, Laranjal Paulista. Estou trabalhando aqui. E olha aqui que maravilha. Estamos colhendo na chuva, pessoal. Deus é maravilhoso. Então a gente começou a produzir e a colher, né, pessoal? E como eu falei para vocês, a gente está aqui filmando a colheita. Olha aqui. Começamos a colher a couve. Olha aqui que maravilha. Estamos colhendo ela, olha. E tá indo, que é uma benção, pessoal. Muito pedido. Olha aqui para vocês verem. Olha. Ela é assim, ó, fechada. A gente tá colhendo. Olha aqui que coisa mais linda, ó. Maravilhosa de Deus. Maravilha, pessoal. Temos aqui. Aqui a gente tá colhendo quiabo. Tá chovendo um pouco, pessoal. Mas não dá nada não. Só os pinguinhos, não faz nada, né? Eu estou de capa. Aqui, pessoal, olha o quiabo, coisa mais linda, ó. Quiabo. Já temos quiabo, você tá vendo ali? Maravilha, né? Olha lá. E temos muito quiabo, pessoal. Maravilha de Deus. Aqui é a beterraba. Também estamos colhendo ela, né? Uma maravilha de Deus. Aqui é o alface. E o cheiro verde, pessoal. Nós estamos aqui. Maravilha, pessoal. Coisa mais linda do mundo. Olha aqui. Aqui é o repolho, né? Olha aí o repolho. Lindo, ó. Tá fechando, olha. Começou a fechar. Coisa linda, ó. Tá vendo? Olha aí. Olha aqui. Tem muito repolho. Olha aqui pra vocês verem. Coisa mais linda, olha aqui.
Isso é maravilha de Deus, né? Então, pessoal, estamos colhendo coisa mais linda. Aqui, pessoal. Deus é fiel, né? Olha aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui também o pepino, pessoal. Aqui está o nosso passarinho roubando o pimentão, pessoal. Aquele passarinho. Olha aí, pessoal. Nosso pepino. Estaleiro, olha aí, a gente vai apanhar agora um cordinho para segurar eles, né? Segunda-feira a gente tá colocando aí, coisa linda, pessoal, coisa maravilhosa de Deus, né? Olha, e você que vai entrar nesse vídeo, eu espero que você curta, dê like, se inscreve no meu canal. Me ajude, pessoal, tá indo que é uma bênção esse canal de Deus, né? Olha aqui, tem muita novidade da horta para vocês, tem novidade chegando aí. Você que não é inscrito, se inscreve, compartilha com seus amigos, com seus irmãos, deixa aí seu joinha, seu comentário, que a gente está aqui para responder, tá bom? Eu quero aqui deixar o meu agradecimento a todos vocês que estão me dando essa força e aqueles que vão entrar, né, no meu canal. Eu creio que nós vamos chegar lá. Em nome de Jesus, tudo vai dar certo. E aí, pessoal, que coisa maravilhosa. Aqui eu estou mostrando para vocês. Aqui tem duas caixas de produto para freguês. Ali está o caminhão. O caminhãozinho que a gente vai entregar daqui a pouco. A gente vai carregar. E a gente vai... Eu vou dar para minha menina segurar aqui. Vou mostrar para vocês. Lá da horta. Eu mostrei para vocês que a gente carregou lá. E aqui, pessoal, olha que coisa mais linda, olha. Aqui é coentro. Coentro. Olha aí, ó. Maravilhoso. A cebolinha. Olha que coisa linda, pessoal. Temos também a couve. Olha que coisa linda que tá a couve, olha. A couve manteiga. Aqui é de um freguês. Aqui é o alface. Alface crespa, pessoal. Olha aqui que coisa mais linda, olha. Maravilhoso de Deus, né? Alface crespa. Aqui a gente tem também coentro. Temos salsinha. Olha aqui a salsinha. É o famoso cheiro verde que as mulheres amam, né? Tá aqui. Então, pessoal, a gente tá... Eu vou entregar daqui a pouco. Eu vim lá da horta. A gente tem quatro caixas. Cada caixa dessa aqui é um freguês, né? A gente já entregou, pessoal. E hoje a gente já entregou para 10 pessoas, o mercado, e graças a Deus, Deus tem abençoado a nossa horta lá, né? Lá tem de tudo. Daqui a pouco vai começar a ter quiabo, vai ter berinjela, vai ter couve-flor, vai ter repolho, vai ter pepino, vai ter abobrinha. Vai ser uma verdadeira bênção naquele lugar, já tá sendo, né? E eu vou entregar isso aqui hoje é sábado, e a gente vai entregar isso aqui daqui a pouco. As pessoas estão trabalhando e vão chegar agora, né, pessoal? Mas olha, pessoal, é isso aí, ó. Eu quero agradecer você que está se inscrevendo no meu canal, você que já é inscrito, e você que entrar nesse canal, vai assistir sobre a horta, se inscreve. Não deixe de se inscrever. Se você gostar, dá like, deixe seus comentários. E desde já, pessoal, eu quero agradecer a todos em nome de Jesus.